seu Geraldo? Desculpa interromper, mas sua filha quer falar com o senhor. Ela tá aqui fora. Mande ela embora, eu não quero ver. Papai, por favor, não faz isso. Eu preciso falar com você. Então fala com as paredes, porque não tô interessado. A briga é inevitável. Ou você me apoia e demite aquela tal de Ângela, ou eu vou ser obrigada a convocar uma assembleia com o conselho de administração e tirar você do cargo de presidente. Com as ações que a minha mãe me deixou, agora eu sou a acionista majoritária do consórcio hospitalar Pedra. Fernando tenta conseguir algo a mais de Ângela para autorizar a construção do hospital, mas ela lhe dá o que ele merece. Leonardo exige que Alma lhe mostre o comprovante da transferência que ela fez para o ciclista que ele atropelou. Samantha garante ao pai que está apenas protegendo os interesses dele. Ângela avisa a Álvaro que Fernando tentou beijá-la. Ele não hesita em confrontá-lo e deixa claro que ninguém mexe com Ângela. Dario avisa Álvaro que mesmo com a ajuda de Ruth, não conseguirá separá-lo de Clarita. Leonardo garante a Ângela que não está feliz com Alma e informa que vai pedir o divórcio. Dario denuncia Samantha por assédio sexual no trabalho e a filha de Gerardo convoca uma reunião com todos os acionistas do grupo Vega para pedir a demissão do pai e assim ela tomar o seu lugar. Gente, essa Samantha, quando eu penso que ela não pode piorar, ela vai lá e consegue piorar. Agora ela quer tirar o próprio pai da presidência do hospital. Vê se pode, gente. É doida, coitada do Gerardo. Não merece uma filha assim. Mas e vocês? Escrevam aqui nos comentários o que vocês acharam da chamada e do resumo do capítulo de hoje da novela Contigo Sim, que eu quero muito saber a opinião de vocês. E como eu sempre peço, vocês já estão cansados de ouvir isso, mas não custa nada reforçar. Se você gosta dos nossos vídeos, quer apoiar o nosso canal, é muito fácil, é muito simples. E, gente, é de graça. Basta vocês se inscreverem, comentarem nos nossos vídeos, compartilhar o nosso conteúdo com seus amigos, seus familiares, para que mais pessoas conheçam o nosso canal e assim a nossa comunidade possa bater a meta de 10 mil, 30, 50 mil inscritos aqui no canal True Love, tá bom? Até o próximo vídeo e tchau!